DJ Black, bring the music. Let the battle begin! Ele é muito, muito expressivo, ele é muito forte, é um boy muito leve e que tá com movimentos assim de extremíssima dificuldade. É, o Phil Wizard tá bem tranquilo, hein? Bem tranquilo. Nice! Vocês viram eles ali se encarando no início, né, que a gente tava falando isso na batalha anterior. É, isso aí faz parte mesmo desse estudo, né, de corpóreo, mas principalmente de criar estratégia e você ter esses pequenos segundos pra você pensar no que você vai fazer. O Wizard mandou bem, viu? Foi muito bom. Vamos lá, a resposta do Bart agora. É isso aí. Olha lá. Direto com o ferro fechado. Não é brincadeira não, hein? Uou! No L. Uou! Nossa, ferro fechado. Toma um ufo. Ai. Opa, moinho bolinha. Veio firme no power, como sempre. Footwork. Essa é a assinatura do Bart, sempre ele faz. Nice. Subiu no split. Legal, vamos ver a resposta agora do Phil Wizard, Canadá. Air Tracks. Ó, oh, respondeu! Feliz. Uma fechada para responder. Oh, veio responder tudo! Tudo! Nossa, o Phil Wizard veio para pegar o Bart no Power Move, impressionante. Que foi muito bom. Phil Wizard tá fresh hoje, né, Fernanda? Não. Nice! Nossa, no beat. Esse freeze. No beat, na última entrada, hein? Ele veio foi muito forte. Foi pra finalizar bonita, né? A mas é porque entrada. O Bart é um dos favoritos, né? É. Não só do Brasil, mas do mundo. Então ele já trouxe tudo. Jogou tudo. Isso é a clássica. Deu uma erradinha. Sinceramente, eu acho que a finalização do Phil Wizard ali, pra mim, decidiu a batalha. Aquele freeze final ali foi muito no ponto e muito firme. Ele pulou no beat, caiu no beat e ficou. É, e o Bart, ele teve um pequeno errinho ali também, né, de execução. Mas nada também muito grave. Ele foi muito bem também. Tudo que ele trouxe é de muito alto nível, mas é que o Phil Wizard também, ele...
ele deu tudo, né? Deu tudo. Aí você vê que o Phil Wizard não é um cara que vem respondendo só no Power Move, né? Ele vem com o estilo próprio dele, né? E muita mesmo... segurança, né? Muito tranquilo. Mesmo que o Bart seja um dos melhores do Power Move do mundo, né? Ele vamos quis ver. Responder. Tem que ser corajoso. Tem que ser corajoso. Phil Wizard. Phil Wizard. Ai, que pena. É uma pena. É uma pena muito grande. Mas é isso aí. Chegou nas quartas de final. Maravilhoso. A gente teve uma representação incrível do Brasil. Nosso único brasileiro representando na final mundial. Chegou nas quartas. Excelente, maravilhoso resultado pro Brasil. E o Bart, ele, nas oitavas, né, ele enfrentou o Lagaete. Sim. E exatamente. Venceu o Lagaete. E o Lagaete é um grande b-boy, viu?